Nossa quarta aula sobre a anatomia ecológica da folha, nós vamos falar sobre as xerófitas. Xerófitas então são plantas que vivem sob estresse hídrico pelo menos em um período da sua vida, que nós estamos vendo um período bem definido. Nós estamos vendo que essas plantas apresentam várias características morfológicas e também anatômicas que as distinguem. Então, como características morfológicas peculiares, nós temos aqui nesse exemplo: são plantas de campo rupestre, de, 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 e essas são de diamantina. Nós podemos observar suculência, redução de folhas até ser transformadas em espinhos, como nós vemos aqui, né? ou folha, aqui folhas muito pequenas, aqui a. a, a o dedo, né, como um, um, uma, um parâmetro, uma escala, e olha o tamanho dessa folha, como ela é reduzida. Outra característica interessante é a filotaxia das folhas, como a gente vê aqui. Primeiro, nós entre nós bem curtos e folhas com filotaxia oposta cruzada, onde uma folha vai sombreando a outra e vai criando um microclima entre uma folha e outra que reduz a perda de água quando essas plantas. Abrem os estômatos para captar CO2. Além disso, a presença de suculência, como eu falei, vejam, essas folhas aqui de, dessa orquídea são bem suculentas. A presença também de uh, folhas com bainhas, que quando a. a, a a folha cai, as bainhas ficam aderidas ao caule, isso protege contra queimadas e também cria aqui no caule uma proteção contra as variações de temperatura. E em muitas plantas, como na canela de ema, que é a Velósia, é, o caule chega a desenvolver raízes adventícias que saem por entre essas bainhas de folha e absorvem água e minerais que o vento traz e deposita aqui. Às vezes, por exemplo, em canela de ema, a, o caule ele é, ele é fino, mas quando a gente olha, a gente pensa que o caule daquela planta é extremamente grosso, mas na verdade ele é revestido por essas bainhas que têm essa função de proteção. Então, folhas é, suculentas, folhas também coriáceas, né? porque tem muitas estruturas de. Muitos tecidos de sustentação, ao contrário das hidrófitas, aqui a gente encontra muito tecido de sustentação, para manter a arquitetura foliar, mesmo no caso de perda de água, para essa folha continuar é, fotossintetizando. Características de outras plantas, além da suculência, como a gente vê nessa folha, a filotaxia em roseta, que a gente vê aqui, e também nas bromélias, às vezes até com a formação de um tanque para acumular água. Na base dessas folhas aqui há um tricoma que absorve essa água. E no caso dessas plantas da família Crassulacea, quando o orvalho se condensa, a água é direcionada às raízes desta, desta planta. Outra característica é a presença de grande quantidade de tricomas, como a gente vê aqui, que ajuda a refletir os raios solares e também cria um microclima que evita a perda de água quando os estômatos são abertos para captar CO2. Os tricomas eles mantêm aqui essa região com bastante vapor de água, evitando a perda de água. Anatomicamente nós observamos, como eu falei anteriormente, folhas esclerófilas, ou seja, folhas com grande quantidade de tecido lignificado. Notem aqui essas células que foram esclerificadas. Né, com paredes espessas, lignificadas. Também a presença de uma cutícula muito grossa, muito espessa, é, exatamente para auxiliar também para evitar a perda de água. Epiderme com alta densidade de tricomas, como a gente vê no alecrim. Olha aqui, esse, a folha é hipostomática, então os estômatos estão só na face abaxial. E quando a gente aumenta, a gente vê essa quantidade de tricomas que evita a perda de água, como eu expliquei anteriormente. Aqui também, na folha de Pequi, a gente observa uma grande quantidade de tricomas. Na microscopia de varredura, a gente vê como esses tricomas são emaranhados. E aqui no fundo, lá no fundo, a gente vê os estômatos. Então, os tricomas vão protegendo esses estômatos, evitando perda de água. Folhas hipoestomáticas, como eu já falei, e muitas vezes com os estômatos em criptas. Notem essa folha como ela é interessante. Aqui eu tenho uma reentrância, um recorte muito profundo, que cria aqui uma cripta. E os estômatos se localizam nessa cripta, como eu destaquei aqui, percebem? Isso é muito importante para a folha dessa planta. Por quê? Se os estômatos estão. Preservados, escondidos aqui nessa cripta, isso evita muito a perda de água. Quando a planta abre o estômago para captar CO2, o vapor de água ele fica retido aqui, então a concentração é alta. Como isso aqui é uma reentrância na folha, o vento que passa aqui não consegue retirar tão facilmente essas moléculas de água, e isso protege a planta. Outras características interessantes, como eu falei, folhas esclerófilas, vejam a quantidade de tecidos lignificados. Tanto abaixo da epiderme como em torno do feixe vascular. E nós temos também o, todo o feixe vascular envolto por uma bainha parenquimática. Essa bainha parenquimática ela tem uma extensão, que a gente chama de extensão de bainha, e que auxilia na distribuição de água e nutrientes por toda a folha, evitando também a perda de água. Já que o mesofilo ele é bem compacto, é um mesofilo com parênquima palissádico e lacunoso, praticamente sem espaços intercelulares. Então todas essas características favorecem essa planta no sentido de evitar a perda de água. O mesofilo compacto, né? vejam em todos esses exemplos aqui, aqui uma folha de veloze, de canela de ema aqui nós temos uma folha de melaleu com a mirtácea com características xeromórficas, um mesofilo isobilateral palissádico lacunoso palisádico e sempre tudo muito compacto é, também no corte transversal dessa folha nós observamos um mesofilo bastante compacto e aqui a gente observa o mesofilo aplicado as células têm várias reentrâncias para aumentar a superfície de contato entre elas mas sem espaços intercelulares. Isso aqui é um canal secretor. Outras características, como eu já falei, esclerênquima abundante. Notem aqui em torno do feixe vascular eu tenho muitas fibras em torno desse feixe vascular. Nessa região onde as setas estão apontando eu tenho também é, calotas de fibras. Se vocês pensarem nisso tridimensionalmente funcionam como vergalhões de sustentação. Esse feixe vascular, que ele está até bem evidente aqui, ele funciona como um vergalhão de sustentação, mantendo a arquitetura foliar. A folha de foradendro, a gente nota uma quantidade muito grande de esclereídeas, que auxiliam também na sustentação dessa folha. E a folha de pinos, desde a epiderme, as paredes já são espessadas e lignificadas, uma hipoderme também, que contribui muito para a sustentação dessa folha. Essa folha ela é tão rígida que ela parece uma agulha, quando a gente segura assim, ela dá até aquela sensação que vai furar a mão da gente, porque é uma folha de fato muito rígida, por causa da presença dessa grande quantidade de tecidos lignificados. Também a presença de folhas ericoides, que são folhas que se dobram, vejam, elas se dobram e criam aqui um espaço reservado onde se encontram os estômatos. É quase como se fosse uma câmara aqui. Muito cheio de tricoma, ou com muitos tricomas aqui nesse ponto de junção das, das duas porções de folha, com muitos tricomas que podem ser unicelulares ou pluricelulares, e isso cria um ambiente aqui protegido. Se o vento passa aqui, ele não vai arrancar as moléculas de água né, que estão presentes aqui, e quando a planta abre o estômago para captar o CO2. As moléculas de água, ela perde pouca água, porque aqui há uma alta concentração já de vapor d'água, que não é retirada pela ação do vento. Além disso, há uma proteção contra o excesso de sol e contra o excesso de radiação, mesmo contra a reflexão de raios solares que bate no solo e poderia vir para a face abaxial da folha. A presença de suculência também é uma característica xeromórfica, então, são recursos para armazenamento de água. E essa suculência pode ser tanto pela presença de um parênquima de reserva aquífero, como nós vemos aqui na folha de babosa. Notem que eu tenho uma epiderme unisteriada, aqui um parênquima clorofiliano, representado em verde. E o restante da folha é um parênquima de reserva aquífero. Em vermelho, aqui são os feixes vasculares. Então, essa suculência pode ser traduzida tanto na forma de um parênquima de reserva aquífero como de células abaixo da epiderme que acumulam água. E em um caso bastante diferente, bastante interessante é a peperome, uma outra espécie de peperome, onde nós temos a epiderme com várias camadas de célula e que células altas que também acumulam água. Então as estratégias de acú acúmulo de água são muito importantes. Para as xerófitas, exatamente porque é um recurso escasso para elas, a água. As xerófitas também são divididas em grupos ou classes. Nós temos aquelas espécies que são sensíveis à seca, portanto, elas evitam a seca através de um ciclo curto de vida, né, como as plantas efêmeras do deserto. Elas só sobrevivem na estação favorável. É, e nós temos. As xerófitas que resistem à seca. Por quais mecanismos? Ou elas toleram a seca, através de tolerância protoplasmática de secação, são as espécies poequiloídricas, as plantas revivescentes do deserto. E também nós temos as plantas geófitas, aquelas que acumulam água nas suas raízes ou no caule. E temos aquelas que fogem da seca pela melhoria da absorção, um sistema radicular mais extenso, pela eficiência na condução de água, um aumento de número de tecidos vasculares, pela restrição da transpiração, com várias estratégias que eu já citei anteriormente, cutícula espessa, estômagos em cripta, folhas ericoides e pelo armazenamento d'água, que eu acabei de falar, suculência também. Nós vamos falar primeiro daquelas que são sensíveis à seca e, portanto, evitam a seca. As pluvioterófitas, que são aquelas plantas que adaptam o seu ciclo de vida ao período favorável. É, aqui umas fotos muito interessantes e muito bonitas do deserto florido. Olha como existe uma variedade muito grande de plantas floridas, e é muito interessante a gente ver isso no deserto. Exatamente essas plantas, as pluvioterófitas, elas ajustaram o seu ciclo de vida para o período de chuva do deserto. Então, no período de chuva entre um mês e um mês e meio, a semente germina, a planta cresce, ela emite flor, ocorre a reprodução, ela produz as sementes e morre antes do período da chuva terminar. Se nós coletarmos essas plantas e levarmos para o laboratório, provavelmente a gente pode ser que a gente não encontre nenhuma característica xeromórfica, nem cutícula espessa, nem folha esclerófila, pode ser que a gente não encontre é, parênquima de reserva aquífero, exatamente porque essas plantas, elas adaptaram o seu ciclo de vida para o período chuvoso. E aí eu volto àquela, àquele conceito de que a gente não pode classificar uma planta como xerófita, hidrófita e mesófita somente baseado nas características anatômicas. Um outro grupo que evita a seca são as geófitas. Elas desenvolvem raízes de armazenamento, estruturas, tubérculos de armazenamento e, às vezes a parte aérea é extremamente reduzida, a gente olha, parece que a planta já morreu, mas se você cava, você encontra uma estrutura suculenta de armazenamento de água. Um outro grupo muito interessante de espécies sensíveis à seca e que evitam a seca são é, o grupo das espécies poiquiliohídricas. E eu trouxe uma imagem aqui do representante, a Selaginella leptophila, é uma pteridófita. Notem que, vocês já devem ter visto naqueles filmes de faroeste, quando tem uma ventania muito forte, esses, essas plantas que parecem os garranchos que vem rolando e voando assim com o vento, é essa espécie. Se você pega uma planta dessa e observa de perto, você vai pensar que ela morreu. Ela secou até morrer. Na verdade, essa planta está viva. Ela tem uma capacidade de dessecação protoplasmática impressionante. E aí, quando as condições voltam a ser favoráveis, essa planta ela volta à vida, ela se reidrata. A selaginella lepdofila também é chamada. Aliás, não só ela, mas todo esse grupo de plantas com essa capacidade de, grande capacidade de tolerância protoplasmática, a dessecação, e que depois retomam as suas atividades metabólicas normais na presença de água, essas espécies também são conhecidas como plantas revivescentes do deserto. É como se elas ressuscitassem na presença de água. Vocês vão ver a seguir um pequeno vídeo é, em velocidade muito acelerada mostrando esse processo de reidratação eh, e, de, e de retomada de atividade metabólica desta planta. Lembrando que isso leva várias horas, até talvez dias, para que ocorra essa reidratação e que o vídeo também está tá numa velocidade muito rápida. Ainda como uma estratégia das plantas que fogem à seca, nós temos a melhoria da absorção de água. Então, essas plantas elas têm um incremento no sistema de condução, como a gente pode observar aqui nessa imagem. É, plantas de feijão cultivadas com pouca água e com muita água. Notem que as plantas que têm um regime hídrico regular. Elas têm um padrão de venação menos denso, menos feixes vasculares e uma menor densidade de estômatos. Em relação àquelas plantas que foram é, cultivadas sob estresse hídrico, elas desenvolvem uma quantidade maior de feixes vasculares e também elas têm uma quantidade maior de estômatos. Uma outra estratégia seria a redução da transpiração. Então a gente pode ter cutícula muito espessa, estômatos em cripta, é uma densidade alta de tricomas também que auxiliam na reflexão dos raios solares. E, por fim, uma capacidade de estocagem de água, seja no tronco, como a gente vê nessa espécie, né, nessas duas espécies em A e B, seja em folhas suculentas, é, seja por aqui também a gente tem folhas suculentas, aliadas a raízes muito profundas que alcançam o lençol freático. Às vezes a parte aérea é muito reduzida, mas as raízes são muito profundas e elas têm acesso a esse suprimento de água presente nos lençóis freáticos. Porém, precisamos ficar atentos, porque nem toda planta que apresenta caracteres xeromórficos é uma xerófita. Existem outros fatores é, que induzem ou intensificam a xeromorfia. Aqui, no primeiro exemplo, na letra A e B, nós estamos vendo uma folha de Pequi cariocá brasiliensis, que é uma planta típica de cerrado, a gente percebe que é uma folha composta trifoliolada e aqui o corte do pecíolo. É, a gente observa é, vários, uma, uma densidade muito grande de tricomas nas duas faces da folha, isso tanto na região da nervura mediana como na região do limbo-lâmina foliar, num detalhe do limbo, a gente observa a cutícula muito espessa nas duas faces. A gente tem aqui os estômatos. Essa cutícula chega a formar uma crista epistomática. Nós temos extensão de bainha em torno do feixe vascular. A bainha do feixe vascular se estende até as células epidérmicas. Um mesofilo muito compacto. Então, tudo característica xeromórfica como nós já discutimos anteriormente. Em outras espécies, essa é uma espécie não identificada de cerrado, também a gente nota uma grande quantidade de tricomas. Isso aqui é um corte de caule. Uma grande densidade de tricomas é, que também auxiliam na reflexão dos raios solares. No caso do cerrado, são espécies de cerrado, nós sabemos que o solo do cerrado é pobre em nutrientes, é um solo muito ácido, é, é muito rico em alumínio essas plantas então elas apresentam o que a gente chama de escleromorfismo oligotrófico esclero significa duro endurecimento no sentido de que as folhas têm, têm muitas uh, fibras muitas esclereídeas são folhas coriáceas uh, e oligotrófico isso está relacionado exatamente oligo significa pouco e tróficos nutrição então são uh, isso é resultado de, uma, de um solo de baixa qualidade nutricional. Então, a baixa qualidade nutricional vai induzir esses caracteres xeromórficos em plantas de cerrado. A gente sabe que o cerrado é conhecido como o pai das águas, tem uma grande quantidade de lençóis freáticos, tem um regime hídrico também é, regular. Uma outra espécie bem curiosa e bem interessante, que vocês já devem ter visto, ela é muito utilizada como ornamental em. em é, em centros urbanos, é essa planta, a espirradeira, Nério oleander. Quando a gente pega a folha da espirradeira e faz um corte transversal, como a gente vê aqui, a gente observa uma cutícula muito espessa, mostrada por essa seta. A gente observa a, um mesofilo heterogêneo e, os e, e, e essas criptas aqui, onde os estômatos se localizam. Então é uma característica xeromórfica, são características xeromórficas fortes, a extensão de bainha também. É, porém, essa planta, aqui os detalhes da cripta e as cabeças de setas estão apontando para os estômagos. Essa planta ela não é, é, por definição, uma xerófita, ela vive em local de regime hídrico regular. Porém, ela apresenta essas características anatômicas curiosas. Então, para classificar uma planta como hidrófita, xerófita ou mesófita, como eu já disse anteriormente, nós temos que saber também o local de procedência desta planta e somar essas informações, as características anatômicas, para que façamos uma interpretação correta da história dessa planta, tanto da história evolutiva. E também uma classificação correta baseada em uma série de fatores. Então, a gente sempre usa todas as informações possíveis para estabelecer a classificação da planta. Não se esqueçam disso. Então, reforçando o que foi dito anteriormente, existem vários fatores que induzem ou intensificam a xeromorfia: a deficiência nutricional, dei o exemplo das plantas de cerrado, a alta intensidade de luz também intensifica a xeromorfia. Temperaturas baixas, a gente vê muitas folhas de pinos, por exemplo, de araucária, a gente encontra características xeromórficas mais relacionadas ao local de ocorrência dessas plantas que são é, que ocorrem no hemisfério norte e tem essas características xeromórficas bem fixadas geneticamente, e também o excesso de salinidade no solo, porque a água está disponível, está presente, mas não está disponível nesses dois casos, né, a seca a fisiológica. Aqui, porque a água está congelada, e aqui, porque há é uma água salina.